Animais que não conseguem andar para trás. Número 3. Canguru. Devido à cauda grande e ao formato corporal único, o canguru não consegue andar para trás. Suas patas traseiras são feitas para saltar somente para frente, o que bloqueia qualquer movimento no sentido contrário. É um animal que literalmente só segue adiante. Número 2. Ema. Essa ave gigante da Austrália não voa e também não anda para trás. A estrutura do corpo e das patas simplesmente não permite que ela dê passos para trás. Por isso, ela só consegue correr e se movimentar para frente. Antes de mostrar o último, já mete aquele coração nos comentários e curte o vídeo para essa aranha gigante não aparecer no seu quarto. Número 1. Crocodilo. Embora sejam excelentes nadadores, em terra, os crocodilos não conseguem andar para trás. O corpo rígido e a posição das patas sob o torso impedem esse tipo de movimento. Eles podem avançar rapidamente para frente, mas de ré não conseguem de jeito nenhum.